Seja bem-vindo à nossa oração. Que bom que você está aqui. Hoje nós vamos falar sobre o socorro de Deus. Será que Deus está sempre disponível a nós? Será que existe algo em nós que possa impedir que o socorro de Deus ele nos alcance? O texto de hoje que nós vamos ler está no livro de Isaías. Isaías, que é um dos maiores livros proféticos, um dos grandes profetas da palavra do Senhor no Velho Testamento, que diz bem assim: eis que a mão do Senhor não está encolhida. Isaías 59, 1 e 2. Eis que a mão do Senhor não está encolhida, para que não possa salvar, nem surdo o seu ouvido, para não poder ouvir. Mas as vossas iniquidades. O que é a iniquidade? A iniquidade é o pecado não tratado. É o pecado não confessado. Mas é o pecado consciente. Quando eu faço uma escolha pelo pecado, eu opto pelo erro, e eu opto por permanecer no caminho do mal, sabendo que é errado, sabendo que desagrada a Deus, mas eu faço porque eu quero. Ou eu faço porque, por alguma razão, eu acredito que eu vou me safar. Então, conscientemente do erro, eu me mantenho nele. Isso se chama iniquidade. Mas as vossas iniquidades fazem separação entre vós e o vosso Deus. Nos afasta de Deus, nos separa de Deus a iniquidade. E os vossos pecados encobrem o seu rosto de vós, para que vos não ouça. Amém? Deus, ele sempre está fiel e sempre está pronto para nos socorrer. Nós não podemos esquecer que Jesus Cristo nos apresenta um Deus que é Pai, um Deus que é amor. O que acontece muitas vezes é que nós não temos acesso ao socorro, não por causa de Deus, porque Deus sempre é fiel. A Bíblia diz que, ainda que nós sejamos infiéis, Deus, ele permanece fiel. A grande questão é que muitas vezes nós é que nos colocamos em uma posição distante do Senhor. Nós estamos precisando de ajuda, estamos precisando de socorro, mas nós, pelas nossas escolhas, pela nossa atitude, pelo pensamento que a gente nutre, pelo sentimento que a gente deixa adentrar o nosso coração, e a gente alimenta esse sentimento, pelas palavras que a gente utiliza, nós muitas vezes, apesar de precisarmos de ajuda, nós nos afastamos de Deus, precisando do socorro dele. Saímos do aprisco de Deus, como ovelhas desgarradas sem pastor. E muitas vezes passamos por caminhos muito perigosos e por caminhos cheios de armadilhas. Se nós estamos em pecado, o que precisamos fazer? Precisamos confessar os nossos pecados. Eu preciso ir diante do meu Pai, diante de Deus, orar a Deus e dizer: Deus, eu pequei. Nós vemos que Adão, lá em Gênesis, no capítulo 3, ao invés de Adão confessar o seu pecado, Adão encontrou justificativas e encontrou outros culpados para ele colocar a responsabilidade. Ele transferiu a responsabilidade. E ele perdeu a bênção de estar ali no paraíso que ficava no Éden. O nosso papel é confessar os nossos erros, é declarar o pecado: Senhor, eu cometi um pecado, e dizer qual pecado que foi. Imediatamente me arrepender do erro. Se eu tenho dificuldade de me arrepender, que eu possa pedir a Deus ajuda. Ajuda-me a me arrepender. O que é arrependimento? Em primeiro lugar, arrependimento não é o choro. O choro pode fazer parte do arrependimento. Pode. Mas é suficiente? Não é. Arrependimento é conserto. Arrependimento é mudança de atitude. Arrependimento tampouco é o medo da consequência. O arrependimento é como se me fosse dada a oportunidade de voltar atrás, eu voltaria e faria diferente. Esse é o sentimento que o arrependimento ele traz. Por que eu fiz isso? Se eu tiver uma nova oportunidade,
não farei da mesma forma, mas farei diferente. Agora, quando nós confessamos os nossos erros, a palavra diz que quando há confissão e quando há arrependimento, o Senhor, ele pega os nossos pecados, lança-os no abismo e dele não se lembra mais. E da distância que nós havíamos estipulado do Senhor, nós voltamos a nos aproximar dele por causa do perdão. Amém? Ore comigo, faça comigo essa oração, diga assim comigo. Pai querido, não permita jamais que eu me afaste do Senhor. Ajuda-me, dando discernimento para identificar o perigo dos caminhos que levam para a perdição. Quando eu precisar de ti, quero estar debaixo das suas asas. Quero estar com a vida entregue em seu altar. Em nome de Jesus. Amém. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor estenda as mãos sobre ti e tenha misericórdia de ti. Como servo e ministro do Senhor, eu te abençoo agora. No nome do Pai, do Filho e do Santo Espírito de Deus. Amém. Amém. Que Deus abençoe. Compartilhe essa mensagem com pessoas queridas. Deus abençoe.